Fala galera, bem-vindos ao canal da Retropunk, eu sou o Daniel e o papo de hoje é pra gente falar, cara, eu tava pensando aqui, tem muita coisa que irrita o mestre numa mesa de jogo e eu acho que dá pra gente discorrer sobre várias coisas. Esses dias eu vi uma delas e fiquei com isso na cabeça, então resolvi gravar, que é o jogador lobo solitário. Cara, não que não possa existir, tá, tem espaço pra tudo no RPG, pra todo tipo de personagem. Mas você, jogador, que gosta que seu personagem seja um lobo solitário, meio Wolverine, sei lá, o Riei do Yu Hakusho, só tenha em mente o seguinte: teu personagem ele pode ser um lobo solitário, você só não pode estragar o jogo por causa disso. Cara, eu já mestrei aventura que, putz, toda a ação, tudo tava acontecendo, sei lá, no leste. Tinha um jogador que falava, tudo bem, eu quero ir pro oeste. Pra quê? Por quê? Porque se você tem uma motivação pra fazer isso, beleza, a gente vai desenvolver isso na história e isso vai dar gancho pra jogo. Agora, porra, só pra ser o do contra, só pra não andar com um grupo, e aí a gente tem um outro ponto. Putz, é bom você entender antes, você, o mestre, os demais jogadores, o jogo vai ser um jogo de grupo? Porque não adianta. Não adianta a gente jogar um jogo onde a proposta é ser um jogo de grupo, onde tudo seja resolvido em grupo e tal. Não que isso quer dizer que o grupo não vai se separar. Mas, putz, ter aquele personagem que não quer fazer nada em grupo. E o ponto dele não fazer nada em grupo, porque ele pode não fazer, mas ainda assim estar inserido num contexto de grupo. Ele não vai fazer junto da galera, mas ele vai pelos meios dele, sozinho, tentar fazer. Agora, o foda é aquele lobo solitário que, porra, ele não quer se envolver com nada. Ela tá pegando fogo na vila, a gente tem que ajudar o pessoal. Beleza, eu vou ali pescar. Quando eu acabar, se não tiverem resolvido, eu dou uma mão. Mano, isso irrita demais. Isso irrita demais. Você, amigo jogador, que gosta desse personagem lobo solitário, você não precisa abandonar ele. Mas, cara, pensa. Como que você consegue adaptar isso pra, putz, colaborar com o jogo? Porra, isso é chato pra caraca. Essa é a conversa de hoje. Papo rápido, porque eu não queria perder essa questão do lobo solitário. Se vocês têm... Mestres, eu vou perguntar primeiro pros mestres. O que são as paradas de jogo que irritam vocês? Deixa aqui nos comentários, que numa dessas a gente faz outros vídeos sobre outras coisas, que olha, não falta coisa, assim como pros jogadores também. Mas depois eu vou fazer uma numa visão de jogador de coisa que me irrita em mestre, que porra, é foda, tem pra caramba também. Mas hoje eu queria só essa, só do personagem lobo solitário, que ele é meio figura recorrente em tudo que é mesa. Grande abraço pra vocês, entra lá no site da Retropunk, apoia o Punkverso e nos vemos no próximo vídeo.